Não é novidade que o número de pessoas infectadas por Covid-19 e também por este surto muito grande de gripe está aumentando em todo o Brasil, no mundo inteiro. Forquilinha não é diferente. Diego de Mello, secretário de Saúde, nos atualiza sobre a situação aqui na cidade. Secretário, hoje mais de 500 pessoas infectadas na cidade. Como vocês estão acompanhando esse fato aí? Bom dia, Beto Silva. Hoje nós estamos com 521 pessoas positivadas no nosso município de Forquilinha. A gente viu que do dia 3, né, de janeiro para frente, essa demanda aumentou muito, tanto na procura ao pronto atendimento, como também no aumento dos positivados. Nós finalizamos o ano de dezembro com 8 pessoas positivadas no município, né? Finalizamos. E no Natal de 2021, a gente estava com 2 pessoas positivadas. E aí depois, do dia 3 para frente, a gente começou a ver o aumento dos casos. E hoje nós estamos com 521 pessoas positivadas no nosso município. Quer dizer, um número muito grande, um crescimento muito rápido também. De dezembro, né, um mês e meio, esse número multiplicou por muito, de 3 pessoas para 500 pessoas também, não é? Como é que a prefeitura, como é que a secretaria está trabalhando no momento? Nós estamos dando assistência, né, aos pacientes. A gente botou o prefeito, junto com o prefeito Neguinho, a gente botou, né, 3 médicos que estão atendendo hoje no nosso pronto atendimento, coisa que a gente atendia com 2 médicos hoje, por causa devido à demanda, à busca, a gente botou 3 médicos. Né, a vigilância está em cima, fazendo acompanhamento dessas pessoas que estão positivadas. A gente pede a compreensão do público, a gente pede a compreensão do povo, né, que realmente se positivou, fique em casa, mantenha o distanciamento, mantenha o isolamento, use o álcool gel, a máscara, que isso vai nos ajudar para não ter essa dessa forma que está proliferindo o vírus. Certo. A gente sabe que em algumas cidades estão acontecendo alguns eventos com aglomeração. Forquilinha está tendo esse problema? Não, graças a Deus, Forquilinha não está tendo esse problema. A gente, né, tem a compreensão do povo que não está tendo esse ajuntamento, a gente está fiscalizando, a população está sendo parceira, mas devido na vizinhança, né, está tendo essas festas, e muitas vezes procuro nesses lugares. Né? E aí tem aquele ditado, quem procura, acha, né? É verdade, quem procura acha. Um outro detalhe, secretário, nós temos aqui em Forquilinha uma grande empresa que é a JBS. Apenas a gente usar como referência esse detalhe, são muitos funcionários. Esse número de pessoas da empresa infectados procuram o posto de saúde da prefeitura ou não? Sim, até no momento eles estavam procurando, aí devido à empresa ver também essa necessidade, a empresa ela disponibilizou em abrir um centro de triagem dentro da empresa. Então hoje a JBS ela tem um centro de triagem dela com médico, enfermeira, entendeu? E também ela fornece os testes a, entendeu, o funcionário. Mas também tem aqueles que vêm, procuram, e a gente também procurando, né? Muitas vezes a gente atende e muitas vezes a pedido da empresa a gente pede para se deslocar até a empresa e eles fazerem o monitoramento deles. E na sua secretaria, muitas pessoas com Covid? Na secretaria teve, né, pessoas afastadas, né, teve 3, 4 funcionários da secretaria que se afastou por causa do Covid, mas já voltaram ativos, porque, né, já fizeram o tempo hábil ali, que é os 10 dias, né, de atestado, e agora está voltando ao normal a secretaria. Né. Mas a gente também tem que agradecer a Deus, Beto Silva, que Forquilinha, a equipe da saúde, ela está fazendo um trabalho que é fora do normal. Eles estão indo além, entendesse, do que eles poderiam estar fazendo. Entendesse? Eles estão indo além. Então, a gente só tem a agradecer à equipe da saúde Forquilinha, ao nosso prefeito, que está fazendo um belo trabalho nessa pandemia.